soft glow. Olá, gente. Vamos dar início agora a mais uma receita. Só que agora é pedido da Dona Valdete. Ela me pediu para fazer um sabão para ela, porque ela fez um sabão e não deu certo. Ela já tentou colocar de tudo. E o sabão faz a separação, não tá do jeito que ela gosta. E ela quer sempre fazer uma quantidade assim de 10 litros ou mais para poder dar para os filhos, noras, né? Então eu vou agora atender o pedido dela, tá, Dona Valdete? Vou fazer aqui um sabão líquido caseiro para a senhora, tá? Acredito eu que seja fácil, tá bom? Então vamos lá. Eu vou colocar 210 gramas de soda em escamas, tá? E vou colocar 1 litro de água morna. Vou até botar aqui dentro para limpar. Vou sair de perto, vou deixar evaporando aí e já volto. Gente, vou colocar somente 750 de óleo, somente 750 ml de óleo, tá? Que eu tô fazendo uma receita reduzida, porque ela quer somente, se possível, 10 no máximo 15 litros, tá? Então, eu já vou começar aqui a mexer. Porque aqui nessa receita tem um conteúdo que eu sempre tenho um probleminha com ele. Mas eu creio que não vou ter probleminha nenhum com ele agora, não. Estou fazendo essa bacia grande, gente, porque a minha outra bacia não vai caber. A minha outra bacia é só 13 litros. E o meu outro pote maior tá ocupado com sabão descansando que eu fiz para vender, tá? Mexer em torno de 2 a 3 minutos, tá? E já volto. Vamos dar continuidade, gente. Agora eu vou ter que ter muito cuidado mesmo, porque é aquele ingrediente abençoado, que eu já falei pra vocês. Já estou ali com água quente. Pra ver necessidade. Se ele subir, tem espaço. Para ele subir, tem espaço.
vento cair. Graças a Deus não subiu. Botei de etanol. Agora eu vou mexer até dar o ponto. Gente, já está dando essa saponificação. Olha, vocês estão vendo aqui? Então, eu vou colocar. Eu tenho aqui no total 6 litros de água fervente, tá? Fervente para morna. E eu vou colocar agora 2 litros. Fervente para morna. Muda logo, tá? Vocês estão vendo? Vou continuar batendo aqui, tá, gente? Já volto. Vou terminar de colocar aquela água morna, tá? Eu devo pegar ou o mixer ou a batedeira para poder me ajudar aqui, que vai aumentar a quantidade de água. Eu vou buscar o mixer com a batedeira, tá? Gente, vou colocar mais água agora, tá? Esse balde tem 13 litros. Eu não vou colocar, não coloquei. Ele todo, vou ter metade. Com 6 litros e meio. Com mais 5 e meio daquela panela. Mais um que eu botei pra derreter a soda. Mais meio litro de etanol. Vou pegar a batedeira agora. Vou dar uma batidinha.
bater bastante aqui. Bati bastante, gente. Fez muita espuma. Vou acrescentar um pouco mais de água. No final eu vou falar pra vocês direitinho a quantidade de água total que eu tô colocando aqui nesse sabão, tá? E agora eu vou acrescentar um detergente. Eu queria colocar o Clear ou transparente, mas o meu acabou. Conforme for aqui a necessidade dele, como ele vai ficar, eu posso colocar até mais um, tá? E vou colocar também, para ajudar a fixar a cor e branquear, aqui em 400 ml ou 500, duas pedrinhas de anil. Vou continuar batendo. Ainda tem mais água ali, tá? E nós vamos ver até quanto vai dar esse nosso sabão aqui, certo? Eu vou bater e já volto com você. Gente, eu vou colocar uma colherzinha dessa aqui de sopa, tá? Eu separei aqui um vasilhame, um pouquinho, tá? Do sabão sem a espuma. Eu vou colocar dentro uma colher generosa dessa aqui, tá? Dentro e vou mexer bastante. Se houver necessidade, eu colocarei mais. Isso é só inicial, tá, gente? Só inicial, que eu tô colocando essa colherzinha, que eu tenho a pretensão de colocar mais. E vou colocar, eu vou colocar o corante em gel azul. Eu havia pego verde mar, mas eu vou colocar o azul, porque eu quero que fique azul dessa vez. Até sujei minha mão. Ó, tá aqui, tá? Eu havia pego esse aqui, fui lá fora agora e peguei esse, tá? O azul, ó. Eu não quero que fique aquele azul marinho, não. Vou misturar aqui. Estão vendo que tá solto lá embaixo, ó. Vou colocando conforme for a necessidade. E a gente vai deixar ele descansar um pouco, porque ele tá quente, tá? Vou colocar aqui agora, ó. Vou mexer um pouquinho com a colher. E nós vamos deixar essa espuma descer, tá? Pra gente ver como é que tá a densidade do nosso sabão. Porque com essa espuma toda, a gente não tem condições de ver, tá? Ó. E ele tem que descansar ainda, certo? Então, vamos deixar descansar. Daqui a pouquinho a gente volta. Bom, gente, estamos de volta. Já tem mais de 3 horas, tá? O nosso sabão, assim como foi feito ontem, o amaciante, e eu disse que ele ia engrossar, o nosso sabão, ele vai engrossar ainda mais. Ainda mais porque foi colocado bicarbonato, tá, gente? Eu vou fazer um pequeno teste com vocês. Essa bacia aqui é um pouco pesada, mas eu acho que dá pra eu pegar, tá? Eu vou deixar aqui separado sobre a mesa.
Deixa eu ver se eu consigo. Dá assim. Eu vou só tirar daqui de cima e volto. Bom, gente, a garrafa já está ali, tá? Sempre esqueço de colocar de lado para que possa não fazer espuma. Tô enchendo essa garrafa somente para que vocês possam ver, tá? Ele ainda tá morninho ainda, mesmo depois de 3 horas, ainda tá morninho. E agora eu vou fazer um teste, tá? Vou baixar a câmera. Vou baixar a câmera. E, ó, uma pequena quantidade para a gente poder ver o nosso sabão. Ficou ótimo, gente. Ótimo mesmo. Eu tenho meu paninho aqui que eu limpo a mesa. Ó, vamos ver a espuma. Já vou deixar ele aqui de molho já. Vocês veem que a água já mudou de cor, porque eu tava limpando aqui a mesa com ele, tá? Então, eu vou terminar de encher essa garrafa e vou botar uma foto bem bonita para vocês. Mas esse sabão aqui foi feito especificamente para Dona Valdete, tá? Esse é o nome dela, Dona Valdete, que queria fazer sabão para poder dar para suas filhas, tá bom, Dona Valdete? Lógico, ele também vai servir para outras pessoas que queiram vender, porque a gente pode aumentar a quantidade dos ingredientes dele, até mesmo do bicarbonato, porque o bicarbonato vai fazer com que ele engrosse mais. Mas como ela queria com poucos ingredientes e não muitos, tá? E é a primeira vez que eu faço assim, pequena quantidade, e colocando detergente e não sabão em pó. Geralmente coloco sabão em pó, eu coloco sabão em pó de coco, o normal ou líquido. Nunca havia colocado para poder fazer um sabão líquido um detergente, tá? Então para mim é novo, ficou nessa coloração. Tá? Não, não é tipo Omo, não é tipo Ariel, é tipo Andréia mesmo. Tá bom, gente? Então, eu vou terminar de encher e tirar uma foto. Mais um beijo bem grande para vocês, ó. Deu certo, minha mão tá até murcha, que eu deveria estar de luva e não estou. Tá? Um beijo bem grande, Dona Valdete. Espero que a senhora tenha gostado, tá?